quarta batalha. Eu sou direto. Eu tô aqui no Rock in Rio. Não me interessa, não gosto de nada disso. Você não viu 3 Seconds from Mars? Não, eu odeio. Eu gosto de metálicos. Começa o quarto combate do Eduardo. Vem, Eduardo, vem pra cima da Carol. Carol que puxa o escudo do Capitão América do nada. Vai bater, Eduardo. Boa, Carol está usando todos os seus poderes agora. Erra um raio laser na cara. Isso aí, perfeito. Feito sem querer, trabalhando agora. Vem, Eduardo, pra cima. Vou dar um tiro na cara da Carol, mas o Eduardo esqueceu que ela é blindada de novo. E ela é blindada, ela está tomando cortada de canivete. Voltou a cara pra bater no Coringa, voltou pro lado. É agora, Eduardo estalou os dedos, botou a Carol pra baixo. Vai pro chão, tirou fugindo o Carol. Vem agora novamente, Eduardo pra cima. Abaixa, desvia do Raulinha. Opa! Opa! Mas, o Eduardo? Vamos é implacável? Vamos botar um sorriso nessa cara. É agora. Novamente, um round para o Eduardo, nenhum para a Carol. Se o Eduardo levar esse round, ele será o vitorioso em sua quarta batalha no top final. Eu quero ganhar todo mundo. É agora, olha minha cara de ódio, olha minha cara de ódio. Opa, ela tá perdendo, puxando no chão, Carol. Coringa não gostou muito. Tá tentando as placas do Eduardo. Taca uma bombinha ali, Carol foi pro chão. Acerta o laser finalmente. Nossa, tiro na cara, atenção. É agora, Carol tá parada boa no peito do Coringa. Acertou no pezinho dele. Será o calcanhar de Aquiles. Opa. É agora, Carol tá parada na estratégia. Eduardo tá tenso. Achou o problema. Finalmente a pressão começa a bater.